Bora lá, mano. Agora eu tô com o Du aqui, com o mano Galo na veia. Ele não tá Discord nem TS comigo, só tô jogando com ele aqui aleatoriamente. Mas mesmo assim, salve, salve aí, Galo. Tamo ali junto. Bora lá, bora pra gameplay, mano. Aqui mesmo. Olá, velho. O cara, velho. Aqui já era, né? Tava aqui em cima, velho. Não matou, mano. Vixe. Olha o lag. Tô até aqui no meio. Ah, viado. Valeu, valeu, valeu. Ia ser 5K no bagulho. Ah, viado, é a opinião que sei, mano. Cara tá ali. Sai de mim, sai de mim. Já foi. Ah, papo, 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 papo. Toma minha cabeça. Acabou. Carinha, carinha aqui. Será que puxou o fundo? B-side. Vai bem, ninguém vem. B-side. B-side. É aí? O cara da 9A matou todo mundo. Cadê ele? Boa, velho. Ah, viado. Era pra ter ido A, mano. Flashbang.
Plantejar C4 naquele pico. Acabou o jogo. Cadê o cara? Tá aqui, mano. Só pode. Acabou o game, velho. Esse aí, mano, acabando aqui com mais um gameplay. Se vocês gostaram, não esqueça de dar seu like e compartilhar pra gente poder continuar. Isso aí, mano. Até a próxima. Valeu, falou e fui!